participar de vários vídeos aí que a molecada aí acaba fazendo. E, meu, muito obrigado, hein? Eu faço de tudo, eu faço o possível aí pra ser uma inspiração pra todo mundo. Mostrar aí pra essa molecada aí que se é o teu sonho, Kizena, batalha por ele. Eu chego arrepio de falar isso, filho. Isso aqui sempre foi meu sonho, tanto que eu tô aqui hoje, ó.